plugged in, polarized, fist raised in anger, staring down, don't meet the eyes. Everyone's a stranger, thousand tunes ringing in my ear, no time for conversation. Thousand channels wired to my brain, no thought, just sensation. Don't look at me, can't you see? I don't wanna talk to you. I'm plugged into the world, I'm wired but disconnected. O dia 12 de junho marcou os 365 dias que faltam para o início da Copa do Mundo no Brasil. Buscando saber como que Porto Alegre, que vai ser uma das sedes do evento, está se preparando para isso, o Núcleo de Audiovisual do Editorial J realizou uma série de reportagens. Eu estou envolvido numa matéria que visa compreender a dificuldade das pessoas que moram em regiões mais afastadas da cidade para usar o transporte público para realizar suas tarefas do dia a dia. Essa matéria sobre o CONUNE, né, o Congresso da Uni, eu fiz quando eu fui para lá, para Goiânia, onde esse evento foi realizado, né, o 53º CONUNE. Fui na condição de observador de uma das chapas aqui que havia concorrido aqui na PUC. A reportagem que eu fiz junto com a Renata Leite foi relacionada ao turismo. A gente fez várias entrevistas com autoridades, com pessoas que vão ser diretamente afetadas pelo evento, com turistas, para saber qual a opinião deles em relação à hospitalidade de Porto Alegre. Nós fomos à região da Lomba do Pinheiro, quase Pitinga, para fazer entrevistas, e a gente buscou justamente saber o que a pessoa acha do transporte público, quantos ônibus ela pega por dia, quanto ela gasta. Uma matéria que fala muito para além daquilo que foi decidido e das discussões do evento, ela fala muito de toda a logística envolvida e toda a festa que a gente fez lá. A gente pôde perceber através da nossa reportagem que, embora o tempo seja pouco, faltando para Porto Alegre, todos e principalmente a prefeitura, está crente de que a cidade vai estar preparada. Não foi isso que a gente viu. A gente constatou que as obras estão muito atrasadas e que é muito complicado que elas estejam prontas até o início do evento. Bom, é a primeira vez que eu faço uma matéria em que eu viajo e uma cobertura mais longa, assim, que eu ia fazer um único grande texto, né? E, bom, o que é diferente é que, de alguma forma, tu tá viajando, mas tu tem que estar permanentemente atento para registrar algo que seja diferente, que seja interessante. Então, eu, por exemplo, eu circulava sempre com um bloquinho, assim. Todos os dias eu estava sempre com um bloquinho, com a caneta no bolso, assim, pronto para qualquer coisa de diferente, assim, de chamasse atenção, eu registrasse. O Editorial J, agora, está acabando o semestre, com certeza fez uma diferença monstra na minha formação. E eu tenho certeza que se eu não tivesse entrado para o Espaço Experiência, eu não saberia metade do que eu sei hoje. É um local onde se pode aprender mais do que qualquer outro, porque a gente sai para fazer as matérias, a gente escreve realmente, não são só aquelas atividades burocráticas que normalmente no mercado de trabalho são delegadas para o estagiário. Ser Jota é ser relevante. É ser convergente. É ser obstinado. Sit next to me, I don't care, look, don't you touch.